Fala, doutores, beleza? Como é que vocês estão aí? Tranquilão? Maicon na área aqui. Galera, é o seguinte, lhe convido, Maicon, agora no seu canal, não conheço, primeira vez, dá uma volta no nosso conteúdo. Temos mais de 1.200 vídeos, você que é apaixonado por carro, assim como eu, tá bom? De manutenção automotiva, corretiva, preventiva. Somos especialistas na marca Honda e mexemos com multimarcas, tá? Então, e Deus abençoe grandemente a sua vida, tá bom? Você caiu aqui agora, Deus abençoe e prospere grandemente. Galera, é o seguinte, vamos falar um pouquinho de Onix, né? Vamos mudar um pouco dos... É três cilindros, continua sendo três cilindros. Mas vamos falar do Onix, que eu já peguei dois com esse defeito, não fiz vídeo ainda, tá? Um foi um particular, né? A gente arrumou. E dois foi uma agência, que não aprovaram o orçamento e levaram embora. Não sei o que acontece. Onix novo, aspirado, três cilindros, tá? Pra quem não sabe, é um carro que é banhado, a correia, ele tem correia dentada, mas ele é banhado a óleo, é igual ao do Ford Ka, tá? A galera, por usar óleo errado, por óleo ser um óleo mais caro, tá? O que acontece? O primeiro que eu peguei tinha o óleo usando 5W30, que é do Onix anterior, tá? 1.0 e 1.4. E o que acontece? E o óleo dele é o 0W20/Dexon 2, tá? Então, assim, ele tem que estar escrito Dexon. Não adianta você colocar um óleo... Ah, Mike, vou colocar um Mobil, vou colocar um Avoline 020... Não rola, tá? Não é assim que funciona. Tem que ser o Dexon, e tem que estar escrito Dexon. Olha aí, vou colocar para vocês verem. Viu, né, galera? Então, tem que ser esse óleo. Limpar na concessionária. Mesmo que você seja motor de aplicativo, independentemente, compre genuíno, para você não ter essa dor de cabeça, porque o chumbo é grosso. Se acontecer isso aqui no seu motor, já era. O motor começa a fazer barulho, acender luz de óleo, o carro acende luz de injeção. O que que acontece? O óleo, quando não é especificado, até você usando o óleo, estamos falando do motor aspirado, 3 cilindros. Quando você usa o óleo errado, que não é o óleo para o motor, ele agride a correia dentada. A correia dentada, ela costuma soltar as capas laterais e te entope o motor, talvez até quebre a correia, sai fora de ponto, por tanta sujeira, não sobe a lubrificação, você perde comando, é aquela lambança toda no motor. Por causa do óleo, galera. Um item preventivo, né? E você se lasca, viu? Cuidado, muito cuidado. Então, assim, mais uma vez. Isso acontece com o Peugeot também, tá? O Peugeot é 1.3, 1.2 turbo, né? Ele costuma acontecer isso também. A galera põe o óleo errado e com... Ele não é que você vai botar, ele já vai acontecer. Isso demora um tempo. Até o material agredir a correia. Porque o óleo não é específico para aquele motor. Então, assim, tá começando a ficar em alta esse carro com esse defeito. Quase todos já tem problema crônico. Esse daí tá ficando crônico por quê? Falta de prevenção ou falta de conhecimento, né? Não é que o motor seja ruim, o motor é bom. Ele não tem problema de vazamento de óleo. Meu irmão mesmo tem um desse aí, meu, gosta pra caramba do carro. Só que é o seguinte, cuidado com a manutenção. Vai trocar o óleo, já marca aí, abre o manual e lê. 020 Dexon 2. Ele tem que estar escrito Dexon. E, Michael, eu não posso usar um 020 normal? Não aconselho. Não aconselho, tá? Porque o 020 também, o segundo caso, estava usando o 020, o carro tinha 60 mil quilômetros. Só que um 020 normal da Mobil. Um óleo muito bom. Só que não é pro carro. Ele agride a correia. Então, assim, se você precisar de uma manutenção numa fábrica, numa garantia, você já perdeu a garantia por causa do óleo. Caramba, é mais um alerta. É mais um alerta para você ficar esperto, para você não perder esse motor que você gasta mais de 11 mil reais fácil, tá? Se você tiver que mexer nesse motor aí, uns 11 mil reais para cima. Então, assim, um alerta para vocês aí. Eu já peguei dois, o primeiro ficou caro, chegou perto disso daí, teve que fazer um motor. O carro chegou a fundir o motor, tá? Para vocês terem noção. Não subiu o óleo para cima e foi uma lambança danada. O segundo, não aprovaram o orçamento. Por causa de óleo. Mesmas coisas. A correia, aí você vai buscar o saber o porquê. Eu cheguei a ligar na GM, conversei com os caras duas vezes. O cara falou sempre a mesma coisa. Que estão pegando a reveria isso daí. Então assim, porque estão usando o óleo errado que não é aplicado para o motor. Fato, ponto. Não tem outra coisa além disso aí. Beleza? Mas o carro é bom? É ótimo, é econômico, é zero, é top econômico, é muito bom. Não tem aquela vibração que eles têm dos três cilindros, né? Ele tem um contrabalanço muito bom para compensar. Coxinho hidráulico muito bom também, beleza? É mais isso mesmo, galera. E é um defeito cabuloso, né? Mas
Tamo junto aí, beleza? Só te falar minha experiência aí, que se entrar outro, eu vou fazer um vídeo específico mostrando pra você. Um forte abraço, fique com Deus e fui!